todo mundo me pergunta sobre ser irmão. Ah, quando você vai mostrar seu cunhado? Faz vídeo com seu cunhado, ele é solteiro, não sei o quê. Eu conversei com meu cunhado, ele falou que ele só vai aparecer no canal se a gente chegar em 100 mil inscritos. Ele é bem exigente, ele é bem, assim, tímido com as câmeras, ele nunca tímido. Apareceu em nenhum vídeo, assim, de YouTube, ele mal tira foto, então ele fez uma promessa com a Amanda, um acordo, assim, que ele apareceria no canal, ele faria um vídeo pro canal da Amanda se atingisse 100 mil inscritos. A gente tá em 4,5 ainda. Tem muito ainda. Falta mais de 95 mil pessoas pra seguir. Sim. A gente. Mas já segue a gente. Compartilha o conteúdo do canal com seus amigos. E pede pra seguir, gente. Pede pra seguir. É muito importante. Hoje eu vi, a gente tem mais ou menos 70% das pessoas que assistem não seguem o canal. Então, se você puder, segue nosso canal, que ajuda bastante. Annyeonghaseyo, Minjiyoderimnida, Uri Drama Mongol, Hwanyeonghabnida. Chomiki! Oi, Kureya! Vou fazer com ele então. Hoje vamos falar do sexto episódio da nossa história. Acho que esse é um dos episódios mais tristes. Então, preparem as emoções aí, que lá vem história. Prepara a sua pipoquinha, o seu lencinho pra você chorar. E vamos ouvir a história, então. No último episódio, né, o Lindinho falou que ele tentou me colocar na parede, tentou me pedir namoro algumas vezes. E eu tava muito firme, muito certa da minha decisão de não namorar. Eu até li alguns comentários de vocês, falando que vocês entendiam o momento que eu tava passando. Eu agradeço muito por isso. E foi uma coisa que o Alex falou também. Ao mesmo tempo que ele entendia que, como amigo, eu precisava desse tempo solteira, tinha o lado dele gostando, né? Sim. Então, ele teve que lidar um pouco melhor com esses sentimentos dele. Sim, eu sempre falava pra Amanda, tipo, eu sei que você acabou de ter um divórcio, um relacionamento longo, e super entendo o seu lado de querer ficar solteira e curtir seu momento sozinha, de você se encontrar, de você reencontrar seus amigos, você fazer novos amigos. Isso é muito importante pra uma pessoa que ficou 6 anos, né? Num relacionamento sério. E pra mim, isso era muito consciente da minha parte. Só que meu lado emocional não é racional, né? Então, todo momento eu queria mostrar pra ela que eu gostava dela, que eu tava ali, que não era qualquer pessoa, sabe? Tipo de... ela tinha outros dates, mas tipo, eu queria ser o date. Que, tipo, melhor date. Melhor date. E às vezes ela falava pra mim, tipo, de outras pessoas e tal, e ela falava, contei sobre você pra essa pessoa e tal, e tipo, ela sempre falava de mim pros outros dates dela. Engraçado isso, né? Engraçado. E às vezes ela virava pra mim e falava, tipo, às vezes quando eu tô com eles, tipo, é chato, mas eu fico comparando com você e tal, as coisas que você faz, o jeito que você faz. Isso, querendo ou não, mostrava que ela tinha um carinho a mais por mim, assim, por mais que ela tivesse saído com mais pessoas. Tipo, a gente tava aberto, assim, tipo, a gente tava se conhecendo, então eu também tava conversando com outras pessoas, ela tava conversando com outras pessoas. E é natural que você, tipo, goste mais de um e talvez tenha menos, como que fala, menos afinidade, menos intimidade, menos apego a outras pessoas, né? Sim. Então... isso me deixava, assim, um pouco mais feliz, mais positivo, porque eu, como uma pessoa que queria realmente me ficar de boa, ter um relacionamento sério, assim, construir um relacionamento, queria mostrar mais esse lado, tipo, eu sou, tipo, maduro em relação à mulher, assim, de ser um parceiro, de ser, assim, uma pessoa boa, sabe, de conviver. Então,
E também tinha o fato de que colônia coreana, todo mundo se conhece, né? Uhum. Então, ele sabia que eu estava saindo com outras pessoas e muitas das vezes ele sabia com quem eu estava saindo, porque ele via adicionando no Instagram, via comentando uhum. minhas fotos, curtindo. Então, acho que pra ele era mais difícil ainda, porque ele meio que sabia e conhecia as pessoas que eu estava saindo, né? Então... Tipo... Não é que, não necessariamente que eu sabia que ela tava saindo, tipo, tinha uma noção, aquela desconfiança, sabe? Tipo, ela virava pra mim e falou assim, ah, então, você conhece tal pessoa? Eu falei, por quê? As pessoas estão me adicionando no Instagram. Eu ficava, ah, tá bom, tipo... E eu pensando, ah, tipo, acho que ela não vai aceitar essa pessoa, porque... Acabei de falar que conhece essa pessoa, tipo, acabei de falar que, sei lá, é amiga... É um amigo do meu irmão que eu conheço desde criança. Então, sempre achei que ela fosse, ah, tipo... respeitar um código de conduta. Não respeitei. Mas... E por isso que começou a pegar pra mim, entendeu? Tipo, ah, porque gente que eu conhecia adicionando ela, eu virei mexe, eu vi ela trocando mensagem com essa pessoa, tipo... É chato. Querendo ou não, é chato. Imagina, tipo, você tá saindo com alguém, por mais que seja ficar por ficar, e você vê essa pessoa no rolê com você, trocando mensagem com uma outra pessoa, com outro date dela, tipo, é chato, magoa. Então, pra mim, assim, tipo, começou a magoar a partir daí, sabe? Tipo, comecei a me machucar, porque eu tava me apaixonando por ela, tava apegado a ela, então... Eu tava super disposto a abrir mão de todas as outras pessoas que estavam saindo, que estavam conversando. Sempre falei, sempre deixei muito claro pra ela isso. Então... Chegou num momento que meu emocional não aguentava mais. Tipo, por mais que tenha sido pouco tempo que a gente tava saindo, acho que foi de outubro a fevereiro, mais ou menos. É. Que a gente tava saindo. Março. Eu achava que eu poderia aguentar. Só que... Você achar alguma coisa e você tá passando por isso, tipo, o momento que você tá passando pela sofrência, pelo lado ruim, você acaba pensando, ah, acho que tá na hora de desistir, sabe? Tipo, quando realmente aperta, você pensa, ah, acho que tá na hora de desistir. E meu racional pensava, pô, tipo, ela nem quer namorar, ela quer ir pra Coreia em março, pra viajar e tal, querendo ou não. Vai conhecer gente nova, vai ter experiências novas, vai buscar coisas novas, porque vai estar solteira, né? Então, tipo... E pra mim, aquilo me angustiava, assim. Então, tipo, eu tava prolongando meu sofrimento. Racionalmente pensando, era melhor a gente parar de se ver, parar de, tipo... Pelo menos parar de ficar, assim, sair com amigos, tudo bem. E a gente sempre falou, ah, vamos preservar, acima de tudo, a nossa amizade. E isso sempre foi... muito recíproco, tanto da parte dela quanto da minha parte. E eu lembro que um dos motivos também de eu não querer namorar, até não querer namorar com ele, é que ele nunca teve um relacionamento longo, assim, o namoro mais longo dele tinha durado 4, 5 meses, sabe? Aí eu pensei, poxa, acabei de sair de um casamento, de um divórcio, de 6 anos, como eu vou me relacionar com uma pessoa que nunca namorou, sabe? Ai... Vai ser muito imaturidade, não sei o quê. E, de fato, ele era imaturo em muitas coisas, assim, né? Então, a gente meio que brigava por umas coisinhas meio bobinhas, assim. Crise de ciúme. Ele era bem tipo... ciumento. Não que eu era... É porque, assim, pra mim, eu não tinha segurança nenhuma. Ah, porque ela podia ficar com outras pessoas, ela podia ser com outras pessoas. E aquilo me gerava uma insegurança, tipo... Eu tinha medo de perder ela pra outra pessoa, porque por mais que ela tinha um carinho a mais por mim, do nada podia aparecer um cara que fosse super o perfil dela, o príncipe encantado, aí roubava o coração dela, todo um drama, sabe? Tipo, então, isso que me deixava inseguro, isso que gerava os ciúmes pra mim, tipo... Então, não que eu era possessivo, eu era inseguro. Sim, realmente. E eu falava pra ela, ah, eu sou inseguro porque você, tipo, não quer namorar comigo. Se eu namorar com você, eu não vou mais ser ciumento. E ela falava, não, quando você namorar, você vai ser mais ciumento, você vai ser mais possessivo. E hoje a gente comprova que eu tava certo, né? Tava certo. E aí eu lembro que a gente foi na igreja, a gente almoçou, fomos pra sorveteria.
E era um dia que eu tava preparando, eu pensei, ah, vou falar pra ele, né, que ele, tipo, que eu tô começando a gostar mais dele e tal. Só que meio que ele começou a conversa, né? É porque foi assim, tinha almoçado, tipo, vamos pra sorveteria. Aí, Miquel, acho que ela sentiu que eu queria falar alguma coisa pra ela. Então, na mesa, assim, esperando sorvete, ela virou pra mim e perguntou, ah, você tem alguma coisa pra me falar? Não lembrava. Aí eu falei, ah, tenho. Aí foi uma toda tensão, assim, tipo, eu tava preparando as coisas pra falar, tudo mais, já tinha me decidido, falou, ó, eu sei que, tipo, nossa, tipo, quando a gente sai é muito gostoso, sua companhia é muito gostosa, gosto muito de você, gosto muito de conversar com você, gosto muito da sua amizade, tudo mais, e pra preservar tudo isso, tipo, acho que é melhor a gente parar por aqui, porque eu tô me machucando muito, e... Eu tava meio que mal, assim, tava magoado, tava sofrendo. E eu virei pra ela e falei assim, querendo ou não, você vai ficar com alguém que eu conheço. Tipo, porque você gosta de coreano, então a colônia coreana é muito pequena. Então, você vai acabar saindo com alguém que eu conheço, talvez com um amigo meu, talvez com um amigo de amigo meu, amigo do meu irmão, o que seja. Mas são pessoas que eu conheço, sabe? Que eu já tive um convívio. Então, antes de chegar nesse ponto, já quero terminar agora, porque mais pra frente eu vou ficar mais apegado, mais apaixonado, vou sofrer mais ainda e não quero estender esse sofrimento. Então, espero que você entenda, gosto muito de você, quero continuar falando com você, a gente pode continuar se vendo, mas saindo como amigos. Pra mim, foi muito doloroso isso, porque... Você falar isso pra uma pessoa que você gosta, que você é apaixonado, assim, e você querer acabar, assim, foi muito, muito tenso pra mim. Eu lembro que quando ele tava falando, ele tava, tipo, com um guardanapo, assim, na mão. Nossa, ele tava tremendo. E na hora eu fiquei, tipo, eu senti, ai... Na hora, tipo, eu realmente senti que eu tava machucando muito ele, assim, sabe? Então... Então, foi difícil também pra mim me colocar nesse papel, porque eu tinha saído de um relacionamento que eu me machuquei muito. Então, eu ser a pessoa que tava machucando alguém, pra mim foi muito difícil também, assim, ouvir aquelas palavras, né? Então, eu não tinha o que falar, assim, tipo, não tinha como retrucar, eu só... Concordou. Concordei, aceitei, falei, não, realmente, a última coisa que eu quero é te machucar, não quero ser essa pessoa, mas realmente eu não tô pronta pra namorar, eu não quero namorar, sim, eu estou saindo com outras pessoas, então é bem provável que eu saia com alguém que você conheça, com algum amigo seu, isso pode realmente te machucar. Então, eu lembro que a gente chorou, e aí a gente, tipo, a gente não queria ir embora, assim, sabe? Porque a gente sabia que a hora que a gente fosse embora, meio que... Ia cair a ficha. Terminou, tipo, realmente a gente terminou uma coisa que nem começou, assim, né? Aí, lembro que fui pra casa, tipo, aí a gente ficou meio assim, ah, tchau. Aí eu falei, ah, vou pedir Uber, só que aí eu fiquei enrolando pra pedir Uber. Enfim, aí fui embora. Aí eu lembro que caiu a ficha, assim, tipo, a gente terminou. Então, o meu lado racional tava muito forte. Não, muito bem, foi a melhor coisa que vocês fizeram. Só que aí, dia seguinte, eu lembro que eu fui pro trabalho, falei com minhas amigas que tinha terminado. Elas, meu, como assim vocês terminaram, não sei o quê. A gente terminou, mas a gente é amigo, a gente tá conversando e tal. Aí eu lembro que, acho que de noite, você entrou meio em desespero, não foi? Você ficou, o que eu fiz? Era melhor eu ter ficado com ela do que sem ela. Você deu uma reflexão. Porque, tipo, na rotina, assim, eu ficava pensando muito, assim, sabe? Tipo, antes de terminar com ela, eu ficava pensando muito sobre a gente, pensando muito, tipo, como tomar a melhor decisão, sabe? Tipo, e foi daí que eu cheguei na conclusão que seria melhor mesmo a gente terminar. Depois que a gente terminou, eu fiquei pensando muito, falei, putz,
foi que eu fiz, sabe? Tipo, por que que fui terminar? Eu fiquei pensando, ah, acho que não devia ter feito isso e tal, acho que foi muito impulsivo, podia ter aguentado um pouquinho mais. Entrou em choque. É, mas acontece, gente. Você nunca vai ter a certeza absoluta da sua decisão, se ela tá certa ou errada. Acho que só depois que você passar e depois de você ter passado um tempo, amadurecido aquela decisão, que você vai ter certeza mesmo se a decisão foi certa ou não. Mas depois de uns 2 dias, assim, fiquei meio arrependido, assim, de ter terminado. Porque, pô, tipo, falei todas aquelas palavras, tipo, foi um momento bonito, assim. Por mais que tenha sido triste, tipo, foi um momento bonito. Porque a gente preservou a amizade, sabe? Tipo, acima de tudo, acima de nossos sentimentos, do nosso relacionamento, a gente quis preservar a nossa amizade, tipo, isso foi realmente muito bonito. Só que aí caiu a ficha pra mim que fala, putz, tô sentindo muita falta dela, acho que eu amo ela. Tipo, comecei a sentir esse, nossa, será que eu tô amando? Será que não é só uma apaixonite? Será que não é só, tipo, um remorso? Aí foi indo e cheguei na conclusão de que eu amava. Depois de ter falado tudo que eu falei, de ter terminado algo que não tinha começado, mas cheguei à conclusão de que eu tava amando. É, só que aí teve uma nova reviravolta. A gente vai falar agora? Ani, no próximo episódio, né? Então... É, na verdade, então foi assim que a gente decidiu terminar, né? Foi uma iniciativa que veio do Lindinho, super racional, acho que realmente fazia sentido, porque o próximo episódio a gente vai contar algo que... Assim, o que ele tava temendo aconteceu, né? Tipo, ele tava com medo de eu ficar com alguém que ele conhecia, isso de fato aconteceu. E ele veio a descobrir na semana que ele terminou comigo. Sim. Então, foi bom por um lado, porque ele já tinha tomado a decisão de terminar, mas foi muito ruim, porque foi quando ele se deu conta de que ele realmente estava apaixonado por mim, né? Que ele realmente me amava. Então... Foi um ponto, assim, que em inglês a gente fala de turning point, que é um ponto-chave, assim, que... mudou todo o nosso relacionamento. Se você quer saber mais, se você quer a continuação da nossa história, eu vou pôr a meta. Ó, gente, ele que vai pôr a meta, hein? Ele fica vendo ali os números, então responsabilidade toda dele, vai, lindinho. Mas eu tô jogando essa responsabilidade pra vocês atingirem 2.000 curtidas. Você é louco, a gente pediu 1.000 no vídeo passado. É que nem a Dilma, quando atinge a meta, você dobra a meta, entendeu? Ó, de verdade, vai valer a pena a próxima história. Então, senta o dedo no like, compartilha com seus amigos, comenta o que vocês estão achando dessa saga de novelas. E... qual é a hashtag que a gente pode colocar pra esse episódio? O passado foi hashtag aceita Amanda. Esse vai ser hashtag volta Alex. Tá, pode ser hashtag volta Alex. Comenta aí embaixo aí quem assistiu até o final, hashtag volta Alex. E bom, é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. É, agora a nossa história começa a ficar, acho que, mais intensa, assim, né? Acho que é difícil. É uma coisa que eu até comentei com ele. É gostoso porque a gente relembra assim, a nossa história, né? A gente fica emocionado contando, a gente relembra coisas boas que aconteceram com a gente. Então, tá sendo muito legal compartilhar com vocês, assim. É, e sempre também contando o olhar dos dois, né? Porque ele tinha um olhar da situação, eu tinha outro olhar. Então, é legal a gente mostrar, assim, os dois lados. Sim. É, esse foi o 6º episódio. O próximo episódio é o 7º. E... essa nossa novela coreana vai ter mais ou menos 11 episódios, gente. Então, já tá quase no final. É, comenta bastante se você gostou. Não esquece de seguir a gente no Instagram. Tá aqui o nosso Instagram. E é isso, gente. Então, um super beijo. Até o próximo vídeo e tchau! Tchau, tchau.